É que, infelizmente, a internet, né, o Instagram, o YouTube, tem muita gente ligando uma câmera e falando qualquer coisa. E às vezes nem sabe o que está falando. Você vai ver, nem fez os campeão, nem sabe o que é. E hoje virou modinha, né? A advocacia extrajudicial. É claro que quando dá para usar, a gente vai usar. Mas tem que ser uma situação que dê para usar. É, a maioria dos casos de usucapião no Brasil não são casos de usucapião extrajudicial, por quê? Primeiro lugar, o cartório local de registro de imóveis não gosta. Não sei de confiança. É verdade. Tem tabelião também que não faz. Também não faz. A escritura pública, que é obrigatória. Então, o primeiro problema que nós temos é cartorário, né? O segundo é provas. Muitas vezes o cliente tem, que nem a doutora falou, 38 anos de posse. Mas às vezes o cliente não tem provas com facilidade desses 38 anos de posse. Porque ele é humilde, ele não guarda as coisas, ele não sabia, ele. Né? É. E a doutora está de parabéns. A doutora está de parabéns porque o primeiro juiz da causa é o advogado, é a advogada. E aí a doutora pega muitos advogados e advogadas, parece que é batata quente, ah, vou levar para o cartório. Aí pega todos os documentos do cliente, joga na mão do tabelião, né? E não é, né? É. É. E outra coisa, tem muitos boatos bobos, né? O próprio usucapião já foi demorado judicialmente. Hoje não. Eu tenho várias decisões aqui de vários estados diferentes, cidades diferentes, com decisões de 1 ano, menos de 1 ano, 8 meses, 6 meses, né? Não, é claro. E outra coisa, que a gente tá tentar fazer no cartório, gastar dinheiro, tempo, não resolver, não registrar e depois, né, o próprio, ir pro judiciário, perde 6 meses, 1 ano, né, vai direto pro judiciário. Parabéns, parabéns, orientou bem, parabéns, fiquei muito feliz. Tá craque aí, ninguém engana a doutora, não. Sabe o que a doutora tem que fazer? Falar para cliente que fazer o usucapião judicial, a doutora vai conseguir fazer o quê? Pedir o agendamento de uma audiência de instrução e julgamento, para apresentar provas orais, testemunhas, pedir uma inspeção judicial, que o juiz ou oficial de justiça vá até o local. Que a ação de usucapião já foi demorada. Hoje uma ação de usucapião judicial tem demorado 1 ano e meio, 2 anos, 3 anos. Olha lá, hein? Só depende. Né? E tem outra, a doutora com 38 anos de posse do cliente, dá para trabalhar com usucapião extraordinária, que é do artigo 1238. Esse artigo 1238 do Código Civil, ele diz o quê? É um usucapião que não tem limite de metragem, é um usucapião que pode ter outros imóveis no nome, não precisa de justo título e não precisa de boa-fé. Olha a chance que a doutora tem de ganhar essa ação com facilidade.
Verdade, verdade. A doutora falou tudo. O escolher o extrajudicial, quando não é caso de extrajudicial, dá mais dor de cabeça do que o judicial. É que, infelizmente, tem muita gente dando curso de regularização de imóveis, explicando uma coisa que você vai puxar, você digita o nome do professor ou da professora, você vai ver que ele não tem três ações distribuídas no nome dele. Não faz aquilo ali. Eu fiz uma audiência o ano passado. E aí eu tirei uma foto. Tirei uma foto da normativa que a audiência de conciliação, quem paga é a parte, né? Aí teve um professor que dá muita aula de prática, ele mandou uma mensagem no WhatsApp meu. Professor Júlio, mas faz muitos anos isso? Poxa, já faz muitos anos, né? Então, eu não sei, como que você vai dar curso de prática sem advogar na prática? E as pessoas estão assim, né? Curso, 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 curso. É um estelionato do curso, né? Eu te vendo uma coisa, prometo que você vai ganhar 4 dígitos, 5 dígitos, vai ficar rica, que você vai... Né? Que você vai ser especialista sem ter experiência, que você vai virar referência. Outro. É que o brasileiro ele é assim, né, doutora? O brasileiro ele é muito imediatista, né? Ele quer as coisas para ontem, né? Ah, eu quero me tornar um advogado, advogada, ganhar muito dinheiro do dia para a noite. E não é assim, né? Tudo é sofrido, tudo depende de uma escada, um degrau de cada vez. Faz parte, a gente precisa aceitar, é aceitação, né? Não adianta. E parabéns à doutora, porque realmente o que estão vendendo para nós, que uso campeão extrajudicial, é o melhor de todos os mundos. E não é. Na verdade, cada 100 casos de uso campeão, doutora, 97 é judicial. 90, cada 100 casos de uso campeão, 97. É um mundo que não existe, né? É um mundo que. Eu dou muito curso em cartório. Em São Caetano do Sul. Eu estava conversando com o cartório. Até tá na minha carteira aqui. Quer ver? Quem que é? Aqui, ó. Agora lembrei dela. A Luciana Fernandes, que é a substituta do tabelião, segundo tabelião de São Caetano do Sul. E também falei com a Ana Lúcia de Campos Rufato. Também é segunda tabeliã. Ela é a substituta tabeliã também do cartório de São Caetano do Sul. Eu estava conversando com elas, São Caetano do Sul, nunca ninguém conseguiu registrar um uso campeão extrajudicial. Só que não é só em São Caetano, é em várias cidades, em muitas cidades do Brasil. Vários estados, né? Uso campeão extrajudicial, claro que dá para fazer, eu já cheguei a fazer aqui no escritório, quase 60. Tem que estar tudo redondinho, ou seja, é aquela pessoa, aquele cliente que guarda todos os documentos ano por ano. Ele tem amizade com os vizinhos, ele tem amizade com quem vendeu para ele e frequenta a casa dele, tem planta, é melhor descritivo. Doutor, vamos falar a verdade? Isso é a realidade do brasileiro? Claro que não. Pelo contrário, o brasileiro não guarda documento, tem as exceções, mas em regra o brasileiro não guarda documento. Joga tudo fora. Contas de consumo, contas de PTU, guarda nada, não vai atrás para passar pro nome dele, nome dela, nome Não, não deles. vai. Não vai, pensa que tá tudo certo, que ninguém morre, que O ninguém, primeiro não problema que a gente acontece tem é nada esse, com é ninguém. documental, é questão de provas, o brasileiro não tem provas. Segundo problema que nós temos, os cartórios, os cartórios, tanto o tabelião como o registrador, qual que é o pensamento deles? Que os emolumentos pagos para o cartório é muito pouco para a grande responsabilidade que ele tem sobre o registro do uso campeão extrajudicial. O registrador sobre o registro e o tabelião sobre a escritura pública, que é obrigatória. Então, nós temos um segundo problema que é cartorário. No Brasil, muitos cartórios, a maioria, não faz ainda hoje, com o provimento 65. É claro que tem cidade, uma ou outra, que tudo bem, as coisas acontecem, mas é exceção, né? É difícil, é Igual difícil. esse uso campeão é de outra cidade lá, eu vou te falar, eu conheço a pessoa que dirige, né, o cartório, converso com ele de vez em quando. Ele é assim, nossa, não passa nem um pingo fora do lugar, não passa nada, Mas sabe o que eu penso também? nada. Essas pessoas que vendem esses cursos, né? Esses cursos, principalmente regularização de imóveis, fique rico, 5 dígitos, seja especialista sem experiência, tem prazo de validade. Você pode ver que eles ficam quase um ano vendendo o curso. Depois eles mudam o curso, o nome do curso. Depois muda, É, muda porque para já. outro, porque já vai ganhar o dinheiro dele de outra forma. Eu falo isso, eu falo isso, Já nossa, vira puta coach, já sacanagem. vira outra coisa, já quer ensinar para concurso público.
Por quê? Porque o golpe está aí, as pessoas caem no começo, mas depois vira um boato, né? É, o que eu tenho de alunos na pós-graduação, que a doutora vai fazer, reclamando desses cursos de regularização de imóveis, de uso de capião extrajudicial, é muita gente dizendo que o curso parece o show do milhão, mas não tem nem pé nem cabeça, né? Não tem lógica, não é a realidade da vida prática do advogado, né? E fora Não que. é, porque na prática é outra coisa. É, quem que vai ensinar a doutora a advogar? Um advogado que já passa por isso, que sofre. Agora, se a Tem que pessoa, com ser. todo o Tem que respeito, ser alguém que já ralou bastante para saber o que que é. a pessoa não é advogada, não é advogada, como que ela vai ensinar você a advogar ou ganhar dinheiro na advocacia, sendo que nem ela ganha, Não porque ela tem não como. é. Ela tem outra função, Porque né? ela. É fogo, doutor, mas golpe tá aí com quem quer, né? É, o Isso, pior é porque que as às pessoas vezes perdem assim, muito eu já dinheiro à vi. toa. É, doutor, Pode não, eu faria falar. o quê? Eu faria judicial. Por quê? Porque nós temos três problemas no Daí uso capião. eu falei para ela, falei, olha, não faça o extrajudicial. Se você quer extra, pode ficar com o profissional que você procurou antes. Se quiser, você pensa direitinho, eu vou fazer judicial. Falei para ela assim. E sabe o que vai acontecer? É, às vezes ela vai contratar esse advogado, esse advogado, que promete que vai resolver rapidamente no extrajudicial, nada vai acontecer. Ela vai gastar dinheiro de honorários com Nada. advogado, que não vai devolver a advogada, vai gastar com escritura pública, certidões, não vai conseguir registrar, vai brigar com esse advogado, advogada aventureiro, que está falando que é extrajudicial, e vai vir bater na porta da doutora. Falando que dentro de 2 meses resolve o problema. É, olha só que mentira. E aí vai bater na porta da doutora falando assim, doutora, a doutora estava certa, a doutora é honesta, a doutora é correta, é transparente. Mas igual eu falei para ela, sabe? Eu falei assim, eu prefiro não pegar dessa forma, eu prefiro ficar com a minha consciência tranquila, dormir tranquila, porque eu peguei uma coisa que eu sei que não é o correto. Eu falei, olha, eu de aventura, minha filha, eu não quero saber não. Eu falei É, para não ela, tem idade para então. passar nervoso. Eu falo que a gente não tem mais idade para passar nervoso, não. É, A gente não mas eu não tenho precisa mais disso, idade fazer para coisa isso errada, não, não. sabe? Falei para ela, falei, olha, eu entendo assim, Se não assim que eu fizemos posso até hoje, fazer. não é daqui que nós vamos fazer daqui para frente. É. Sabe, doutora, Porque. mantém a posição. Olha, eu não vou fazer extrajudicial porque esse caso eu não enxergo que é extrajudicial. Quem tem que dar orientação, análise, o parecer é a doutora, não é o cliente. O Isso. cliente vê uma Sim, reportagem e, ah, porque eu vi que o extrajudicial é mais rápido, só que ele não tá vendo que ele está sendo enganado por essa advogada, advogado que não quer fazer nada, só quer empurrar para o cartório, cobrar honorários e ver se dá certo, né? é. É, porque a intenção, ela até falou junto comigo, chegou a falar junto comigo, porque a gente estava conversando assim, né? Estava no local, que estava todo mundo, e aí a pessoa virou e falou assim, o advogado, olha, é só reunir os papéis com você, eu deixo lá no cartório, depois assim, eu deixo tudo lá no cartório e eles resolvem. Eu falei, não funciona dessa forma. A gente, quando vai escolher o uso de capião extrajudicial, a gente tem que ter muita propriedade no assunto. A documentação tem que estar redonda. É, eu preciso ter certeza que o cartório registro de imóveis já fez ou faz registro de uso de capião extrajudicial. O tabelião da localidade também. E mais um detalhe, hein, doutora? Não pode ter iminência de litígio, hein? Ah, mas existe um litígio, porque já foi citado uma É, ação isso de aí. reintegração de posse, Já manutenção. assisti o senhor É. falando isso, sim, doutor. Se tem iminência de Já litígio, não é assisti, caso de uso de sim. capião extrajudicial. Iminência ou litígio, né? É, Porque eu a já regra do pensei extrajudicial é o quê? Não pode ter litígio, tem que ser jurisdição voluntária, totalmente consensual, né? Então não pode. nisso. É, com certeza. E outro detalhe que eu ensino os alunos também: nada impede a doutora de fazer judicial, distribuir ação. E aí depois a doutora vai ver no cartório. Qual que é o entendimento do cartório? Se o cartório falar, não, eu registro, já registrei, tenta fazer. Deu certo no cartório? Dá baixa no processo. O próprio provimento 65, ele permite você pedir a suspensão. Sim, É. Faz isso, doutora. Mantenha a posição. Mantenha a posição. Fala, olha, então eu não tá enxergo ser um caso de uso capião extrajudicial. Eu não vou fazer algo para te enganar, para cobrar honorários. Depois amanhã você fala, você cobrou honorários, né? É, foi isso que eu disse para ela. Eu falei, olha, não vai adiantar te falar que vai demorar 2, 3 meses. Na realidade, isso não vai ocorrer. No seu caso, não vai ocorrer. Então, é melhor fazer, demorar mais um pouco, porque afinal de contas você está 38 anos sem documentação. Mais 1 ano, 2 anos, não vai fazer Não nenhuma vai fazer diferença na diferença. sua vida. E tem Então, é outra. melhor. E já tem 6 meses e até agora ela não tomou a atitude de E fazer. tem outra. O uso capião judicial, você pode usar a súmula 237 do Supremo para defender o cliente, criar um escudo protetor. O uso capião judicial, você consegue também pedir uma antecipação da perícia, uma averbação premonitória no cartório. O uso capião está em andamento, mas já existe uma averbação na matrícula do imóvel, objeto de uso capião. Então, nós temos várias saídas aí para o uso capião, né?
várias saídas Sim. do escarpião judicial que ela vai acabar ajudando o nosso cliente. Então, tudo isso a gente tem que analisar. Não é simplesmente pegar os documentos do cliente, nem sabe olhar os documentos, o que é prova da posse, mas pacífica, nos domínios, e empurrar para o cartório para querer se livrar do problema. Isso não é advocacia extrajudicial, isso é estelionato. E o que, Não. né? Isso mesmo, E parabéns com pela doutora, pela certeza. postura de profissional do bem, transparente, viu? Faz isso, a É doutora é isso, honesta, correto? transparência, porque É. Se é um sem caso que o cliente tem transparência todos os não muda. documentos, a doutora já tem certeza que o cartório já fez, faz registro, né? O cartório de imóveis, o tabelião também. Aí tudo bem, vai tentar fazer via requerimento se o cliente tiver condições de fazer a escritura pública. Agora, tá vendo que os Sim. documentos não estão redondos? Tem iminência de litígio, o cartório não faz na cidade, o tabelião também não. Vai fazer para quê? Para perder tempo, né? Só para perder tempo e dinheiro, né? É, Porque também gasta parabéns. dinheiro. Parabéns pela postura honesta, que Mas tá infelizmente ótimo, é. doutora. Eu fiquei muito satisfeita com o atendimento, né? Quero estudar mais, pode ter certeza que vai ver meu nome por aí, certo? Vem fazer minha pós, Na sim. Leio o livro pós, em Direito outras Imobiliário de coisas. AZ. Esse ano eu lancei o livro Uso Capião, a capa vermelha. Uso Capião Extrajudicial, a capa azul. Vem estudar. Estuda que a vida muda. Né? Esse eu ainda não vi, doutor. Esse é bem legal. Depois a doutora digita no Google, livros do professor Júlio. Vai aparecer Uso Capião, a capa vermelha, que é muito legal. Já vou dar uma olhada, já E vou tem dar o uma Uso olhada Capião já já, Extrajudicial da capa viu? azul, que é Uso Capião Extrajudicial de Advocacia Extrajudicial. E tem um livro verdinho também, que é o Prática na Advocacia Civil. Também bem legal. Que bom. Não, tá ótimo, eu vou continuar estudando, né? Isso, vem fazer minha pós, a doutora vai gostar. E Vai estudar a verdade, não é essa mentira que vendem para nós. fazer a pós, que é só assim que Eu falo que a você tem pós, segurança só dessa forma, eu porque prometo afinal que de na contas pós, eu eu vou prometo mexer cheio. conhecimento, né? Conhecimento, estudar, a gente discutir a É matéria. conhecimento, Eu não porque prometo assim, quatro dígitos, não. eu não tive o privilégio de estagiar, nem de ter outra pessoa que eu trabalho que tenha uma experiência. Não tive, eu tive que trabalhar sozinha, né? E assim, eu vejo que não é só eu, só porque tem uns aventureiros, eu vejo que tem outras pessoas que também ocorreu isso. Mas tem uns que ao invés de fazer uma coisa dessa aqui, fala, não, deixa eu ver como que eu vou resolver esse problema aqui, né? Não. Faz de outra forma e não tá nem aí, aquilo vai enrolando mais ainda, vai ficando tudo enrolado. É Mas verdade. melhor, eu vou procurar a coisa correta, porque Na verdade, essas pessoas, você vai ver, eles não têm 100 processos no nome. Muitos nem advogados são. Tem juiz que faz isso, né? Que dá curso disso, curso daquilo. Cartorário agora virou moda também. Você vai ver, nem eu. advogado é. E aí, os advogados que dão esses cursos de organização de imóveis, você vai ver, não tem 100 processos no nome. Mas por que não tem? Ah, porque advoga extrajudicial. Mentira, porque vive do curso. Do curso mentiroso que ele ou ela bolona. É fogo. Pior, É. é verdade, doutor, mas te agradeço muito. Um abração. Fica com Abriu Deus, tá? Qualquer aqui, coisa eu tô aqui. abriu minha mente Fica bem, porque, espero você na doutor, pós-graduação. Vem estudar. com certeza. Daqui a pouquinho, só vou terminar aqui. Imagino que janeiro ou fevereiro eu Vem, já vem sim. inicio a outra. E precisar de mentoria, eu tô aqui, tá bom? Para ajudar, para abrir a mente, tá bom? Muito obrigada. Vou continuar assistindo os vídeos. Tchau, Muito fica com obrigada, Deus. doutor. Sucesso. Valeu, viu? Tchau, tchau. Tchau.